É passando aqui para não escorrer, né? Já que a gente tá querendo escorrer, vou passar o rolo novamente. Fala pessoal, beleza? Então, nesse vídeo de hoje eu vou mostrar um passo a passo aqui como que eu pintei essa parede. Lembrando para vocês que eu não sou pintor, sou apenas gesseiro, mas às vezes eu me arrisco em fazer algum trabalho em pintura para mim mesmo, tá bom? Então, pedindo para vocês aí que não são inscritos aí no nosso canal, nossas páginas de vídeo, né? Passa a nos inscrever, passa a nos seguir, né, nas nossas redes sociais, para que nós podemos ter relevância. Então, vamos de vídeo. Aqui, como vocês podem estar vendo, eu tinha feito o famoso recorte, né? O rodapézinho embaixo, fiz o canto, né? Da maneira do possível aí, do meu jeito, né? Como eu sempre falo para vocês, não sou pintor. Então, eu me arrisco aí em fazer alguns trabalhos desses aqui, porque é para mim mesmo, né? Então, peguei algumas dicas com os amigos. Eu passei já aí, porque a parede já estava velha, né? Por isso que ela tá assim, um aspecto meio sujo, mas eu passei o selador, sim. O selador aí, porque o selador é incolor, né? Nessa parede. E estou aplicando agora um ademão de tinta, né? Lembrando que eu peguei algumas dicas com os amigos aí na internet, né? E para mim tá podendo fazer esses trabalhos. Aí, como vocês podem estar vendo aqui, eu estou fazendo mesmo com o rolo sem cabo. Depois é que eu vou colocar. Na verdade, nem coloquei o cabo. Eu mesmo subi na escada para fazer a parte de cima, na escadinha. Mas aí, claro, os pintores sabem mais dar dicas que você precisa de um cabo, né? Eu acho que é o certo, né? Ser um cabo do rolo, né? Mas eu usei mesmo sem cabo assim na escada para fazer a parte de cima. O selador que eu passei, gente, foi esse aqui, ó. O Smart Resina, né? O Smart da Dry Level também. Esse é um 5 em 1, né? O selador, o primer, dano de cura, né? Impermeabilizante, verniz, né? Eu usei aqui na função de selador. Por isso que quando eu vou passar, ela fica querendo escorrer. É porque ela fica. A parede é permeável, né? Então demora um pouco chupar a tinta, absorver a tinta na parede, né? Vou dar a demão por completa, tá? Aqui na parede, deixando pro final aqui. Depois eu vou esperar um pouquinho para voltar dando a segunda demão. Aí quando secar a segunda demão, vamos ver como é que fica, se precisa passar a outra demão ou não. Como vocês falei, eu não sou pintor, então temos que ver as dicas dos amigos e tem que ver como é que fica. Meu, meio falhado porque eu dei só apenas uma demão. Eu vou mostrar aqui a parede, ó, até lá. É 5,80 metros essa parede aqui, né? Na frente da minha casa, aqui ainda tem uma área aberta. Essa aqui é a parede de dentro. Aqui. Então eu vou aplicar agora a segunda demão. E vamos ver quando secar, né? Vamos ver como é que vai ficar. Se caso eu achar que tá bom com essa segunda demão, eu paro. Senão eu vou ter que fazer mais uma demão. Aí eu vou fazendo, de acordo com as dicas dos meus amigos. Vou aplicar aqui a segunda demão. Já vi que o rodapézinho tá ficando melhor.
nelado, depois eu vou ter que ter trabalho para limpar. Mas eu tenho um removedor de tinta aí. Não vai ser tão difícil, não. Repassando aqui para não escorrer, né? Já que a gente está querendo escorrer, vou passar o rolo novamente. Assim que me deram uma dica aí, demora puxar na parede que faz do esmalte resina. Então, a segunda demão ficou assim. Eu vou esperar secar para ver como é que está ficando, se ficou bom, se não. Se tiver ficado bom, eu vou parar, senão eu vou ter que dar mais uma demão. Aqui, para limpar o rodapé, gente, eu vou utilizar esse produto aqui, ó. Eu vou estar utilizando esse aqui, ó. Esse cristal Removicner. Tira tinta, né? Removedor de tinta por pintores, né? Pintura, né? Aí eu vou estar. Esse aqui também é lá do site Escuto Véi, tá? Eu vou estar utilizando ele para remover essa tinta aqui do rodapé. E também limpar as ferramentas, né? Os pincéis e rolo. A tinta que eu usei, gente, foi essa aqui, ó. Elastimente da Dry Leve, tá? Essa cor aqui, ó, é a Camus. E essa tinta é Elastimente, é Smart Fine Color. Ela é aplicável sobre concreto, telha, paredes, drywall, gesso, massa corrida, massa acrílica. E aqui, ó, ela é anti-mofo. Evita fissura, diminui a sujidade, é impermeável, né? Então essa tinta é uma tinta muito boa mesmo para você estar tá aplicando aí nas suas construções, tá? Então essa tinta você vai encontrar lá no site escutovelho.com. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, também nos primeiros comentários. Eu vou deixar o meu código, que é Genésio5, que vai lhe dar 5% de desconto nas suas compras lá no site. O serviço de hoje foi isso aqui, ó, de pintura. De pintura mesmo, né? De pintor não. Essa paredona aqui, ó. Acho que dá 5,75 m aí. Comprimento na área aberta aqui da minha casa aqui. Até que eu acho que não ficou ruim, não. A cor também eu gostei, né? Ficou bonita. Camurça, camurça essa cor. São as tintas lá da Dry Leve, lá do site Escuto Velho.